Olá, eu sou a professora Gisele Ramos. Seja bem-vindo ao Dividindo a Matemática. Nesta aula estarei falando sobre fração irredutível. Fração irredutível: O que é uma fração irredutível? Uma fração irredutível é aquela que não é possível realizar mais a simplificação, pois não existe nenhum número que seja divisor comum. Ao numerador e ao denominador. Então, podemos dizer também que quando uma fração possui numerador e denominador que são números primos entre si, ela está na forma irredutível. E primos entre si é justamente isso que eu acabei de explicar. São números que não possuem nenhum divisor em comum. Então, eu vou mostrar para você aqui alguns exemplos, como essa fração 2 terços. Né? A fração 2 terços, ela está na sua forma irredutível. Por quê? Porque o 2 é divisível somente por 1 um e por ele mesmo. E o 3 também, apenas por 1 um e por ele mesmo, o próprio 3. Então, não existe nenhum número que seja divisor, tanto do 2 quanto do 3. É lógico, com exceção do 1, um, porque você tentar simplificar uma fração dividindo por 1. Um, na verdade, você não vai estar fazendo nenhuma alteração naquela fração. Então, temos que tentar dividir por algum número diferente de 1. E, nesse caso aqui, não existe nenhum divisor comum. Assim como a fração 5 nonos, né, onde o 9 possui os divisores 9, 3, e o 5 somente o próprio 5. O 4 sétimos também. 4 é divisível por 2 e por 4. É, e o 7 somente por 7. Aqui eu não estarei falando sobre o 1, já que não faria diferença pra gente, tá? E o 10, 11 avos. O 10 é divisível por 2 e é divisível por 5, além dele mesmo. O 11 já é divisível somente por ele mesmo, ou por 1. Então não existe nenhum divisor em comum. Agora, como que eu faço para encontrar a fração irredutível equivalente a determinada fração? Então, é isso que eu vou mostrar para você aqui. Simplifique as frações a seguir até torná-las irredutíveis, ou seja, até que não haja nenhum número que seja divisor comum ao numerador e ao denominador. Então, na letra A, eu tenho a fração 12, 18 avos. Se você identificou que esses números são pares, você já pode ir dividindo por 2, porque todo número par é divisível por 2. Mas se você identificar também que existe algum outro número que seja divisor comum aos dois, você pode também realizar essa divisão. Por exemplo, o 12, ele é divisível por 3, o 18 também é. Então eu poderia estar dividindo por 3. O 12 e o 18 também são divisíveis por 6 eu poderia estar dividindo por 6 tá mas aqui eu, você pode seguir diversos caminhos mas o resultado final a sua fração irredutível será a mesma independente do caminho que você seguir tá então você pode dividir pelo número que você quiser desde que seja um divisor comum ao numerador e ao denominador lembrando que ser divisor é quando você divide e não sobra resto a divisão é exata se você tem dificuldade para identificar os divisores de um número, nós já temos esse vídeo aqui no canal. Vou deixar aqui no card e também na descrição desse vídeo. Então, vamos realizar aqui a divisão: 12 dividido por 2 dá 6. E 18 dividido por 2 dá 9. Agora, a fração 6 nonos ela já está na sua forma irredutível? Não está. Por quê? Porque eu sei que tanto 6 quanto 9 são números divisíveis por 3. Os dois têm esse divisor em comum, que é o 3. Então, eu vou efetuar essa divisão. 6 dividido por 3 dá 2. E 9 dividido por 3 dá 3. Agora, a fração 2 terços ela não tem mais nenhum divisor em comum. Então, essa é a fração irredutível, que é equivalente a 12 18 avos. É a fração dois terços. Agora, na letra B, eu tenho a fração 3070 avos. Eu já identifiquei aqui que por esses números serem terminados em zero, eles são divisíveis por 10. Né? Esse é o critério de divisibilidade por 10. Ser divisível por 10 é aquele número que é terminado em zero. Então, se você também tem dificuldade com os critérios de divisibilidade, você não conhece ou não lembra. Também temos um vídeo sobre esses critérios. São as regrinhas que fazem você entender quando um número é divisível por outro sem precisar realizar o cálculo, tá? Vou deixar também o link na descrição do vídeo e o card aqui para você poder acessar. 30 dividido por 10 dá 3, e 70 dividido por 10 dá 7. Agora eu tenho 3 sétimos, é uma fração Irredutível, porque não existe mais nenhum divisor em comum entre o 3 e o 7. Agora vamos para a fração 88, 110 avos. Já identifiquei aqui que esses dois números são pares, então fica bem tranquilo da gente poder dividir por 2, né? Não preciso ficar analisando outros critérios, eu já posso dividir por 2 para simplificar ela um pouco, para diminuir. Então, 88 dividido por 2 dá 44, e 110 dividido por 2 dá 55. Agora, eu tenho dois números que são divisíveis por 11. Então, eu vou dividir por 11 o 44 e o 55. 44 dividido por 11 dá 4, e 55 dividido por 11 dá 5. Cheguei à fração 4 quintos. Essa fração ela é uma fração irredutível, pois ela não possui mais nenhum divisor comum né, entre o numerador e o denominador. Vamos agora fazer mais um exemplo: 81 108 avos. É, os dois não são pares, então não são divisíveis por 2, apenas o 108. Mas dá para perceber que esses dois números são divisíveis por 3. Por que, que eu sei que eles são divisíveis por 3? Porque a soma dos algarismos dá um número divisível por 3. É o critério de divisibilidade por 3. 8 mais 1 dá 9. 9 é por 3. 1 mais 0, 1. Mais 8, 9. 9 por 3. Então, 108 também é por 3. Então, agora eu vou realizar essa divisão. 81 dividido por 3 dá 27 e 108 dividido por 3 dá 36. 27 36 avos continua sendo divisível por 3, tanto o numerador quanto o denominador, porque os dois números aí estão na tabuada do 3: 27 dividido por 3 dá 9, e 36 dividido por 3 dá 12, 9 12 avos. Ainda é possível dividir por 3. Então, continua a divisão. 9 dividido por 3 dá 3, e 12 dividido por 3 dá 4. Agora, eu não tenho mais nenhum divisor comum entre o 3 e o 4. Essa, então, é a fração irredutível, equivalente lá a 81, 108 avos. Na letra E, eu tenho a fração 196, 210 avos. Já estou identificando que os dois números são pares, então vou logo dividindo por 2. 196 dividido por 2 dá 98. E 210 dividido por 2 dá 105. Agora, né, eu não posso dividir mais por 2, por quê? Porque o 105 não é par. Mas eu posso dividir 98 e 105 por 7. 98 dividido por 7 dá 14. E 105 dividido por 7 dá 15. Então a fração 14/15 é irredutível, tá? Porque não existe nenhum divisor em comum aí entre o 14 e o 15. E agora na letra F, eu tenho 231/924 avos. Esses dois números, eles são divisíveis por 3.

77 por 7 vai dar 11, e 308 dividido por 7 vai dar 44. 11 e 44 avos ainda é divisível e aqui por 11. 11 por 11 dá 1 e 44 por 11 dá 4. Agora sim, eu encontrei a fração irredutível, que é equivalente àquela fração inicial. Então, é a fração 1 quarto. Bom, eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha entendido, que você tenha gostado dos exemplos. Se você gostou, clica no gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e compartilhe esse vídeo com aquele amigo que você sabe que está precisando desse conteúdo, da sua turma, da sua escola. Bons estudos e até a próxima aula!